we still here? Just to suffer? Boas pessoal, aqui é o Blue e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como vocês já devem perceber, vai ser mais um daqueles vídeos onde eu ligo o microfone e a câmera e falo sobre coisas que acontecem, notícias, coisas importantes, acontecimentos, essas coisas, vocês já sabem, mano, como é que é. Eu gosto de dar a minha opinião sobre as coisas que acontecem. E hoje, nós vamos falar aqui, quer dizer, eu vou falar aqui sobre, como é que eu posso dizer, o escândalo que aconteceu com um dos maiores memes portugueses de todos os tempos. E de quem é que eu estou a falar? Perguntam vocês. Na verdade, não perguntam porque vocês já viram no título. Maria Leal. Sim. Quem é que nunca ouviu falar da Maria Leal? Eu acho que aqui em Portugal toda a gente a conhece. Se vocês não conhecem a Maria Leal e são portugueses, eu não sei onde é que vocês vivem, mas tipo, deve ser debaixo de uma pedra. Agora, a sério, pessoal, pode haver pessoas que não sejam de Portugal e não conheçam. Basicamente, para quem não conhece, Maria Leal é uma cantora, mais ou menos, que foi uma vez à televisão, ainda ninguém a conhecia, e ela foi à televisão e ela cantou tão mal, que ficou viral no YouTube e nas redes sociais e tornou-se um dos maiores memes portugueses de sempre, se não o maior meme português de sempre. E acontece que aqui há uns dias atrás saiu uma notícia, uma reportagem na televisão, acho que foi na SIC, se não me engano, e essa reportagem expôs mais ou menos o crime que ela andou a cometer durante anos e nunca ninguém soube. O link da reportagem vai estar aqui em baixo na descrição, pessoal, se vocês quiserem ver, mas se vocês não quiserem ver, porque aquilo ainda tem mais ou menos meia hora ou algo assim, então se vocês não quiserem ver, eu vou aqui resumir basicamente o que aconteceu. A Maria Leal casou-se com um rapaz que tinha mais ou menos 20 anos a menos do que ela, era 20 anos mais novo do que ela, e ele tinha esquizofrenia. Caso vocês não saibam, é uma doença mental, é uma doença que, pelo que eu sei, faz com que as pessoas fiquem fora de si, estão a entender? Então as pessoas só querem fazer loucuras e coisas assim, tipo atirar-se de sítios altos e coisas assim do género, estão a perceber? E ele já tinha sofrido um grave acidente, ele tinha-se atirado de uma altura de 12 metros e tinha sofrido um grave acidente. Depois desse acidente que ele teve, ele conheceu Maria Leal. Eles começaram a namorar e depois mais tarde casaram-se. Acontece que este rapaz tinha recebido uma herança do seu pai, que era um famoso pintor aqui em Portugal, e então basicamente ele tinha 4 apartamentos e muito dinheiro. E ela aos poucos foi-se aproveitando dele, mesmo quando ainda não estavam casados, e depois quando se casaram também, foi-se aproveitando dele, foi-lhe tirando dinheiro, porque ele confiava nela e ele deixava que ela administrasse o seu dinheiro. E então ela foi aos poucos gastando o dinheiro todo. Ele tinha muito dinheiro na conta e ficou a zeros. Tipo, ele ficou sem dinheiro nenhum. Claro que isto que eu vos contei aqui agora é apenas um grande, grande resumo daquilo que aconteceu mesmo. Então, se vocês quiserem saber os acontecimentos todos, o link está aqui em baixo na descrição de uma reportagem da SIC. Foi quando saiu esta notícia. E também, eu encontrei aqui também uma notícia no jornal Observador, que é um jornal online. Francisco Dessa Leal, ex-marido de Maria Leal, contou a sua história no programa da SIC, Vidas Suspensas, e acusou a performer de se ter aproveitado dele e de gastar grande parte da sua fortuna. Eu deixei tudo nas mãos dela. Francisco Dessa Leal tinha 21 anos quando herdou uma fortuna do pai, o artista plástico Paulo Guilherme Dessa Leal, avaliada em cerca de 1 milhão de euros, incluindo 4 apartamentos em Campo de Ourique. Hoje está praticamente sem nada e é o protagonista do mais recente episódio do programa de informação da SIC, Vidas Suspensas, onde acusa Maria Leal, nome artístico de Elizabeth Rodrigues, de ter sido a responsável pela situação em que se encontra. A artista já reagiu e disse que foi difamada de forma gratuita em horário nobre. Bom, depois aqui tem aqui muito mais notícia, mas eu não vou ler isto tudo, não é? Então, basicamente, como vocês viram, foi mais ou menos isto que eu vos contei. Ela basicamente roubou o dinheiro dele. Ela gastou o dinheiro todo e deixou-o na miséria. E eu agora vou aqui dar um pouco da minha opinião sobre o que é que eu acho acerca desta situação toda. Se isto for verdade, mano, que eu acredito que sim, ela não é uma pessoa, mano, ela é um monstro. Ninguém, mas ninguém, com consciência, roubaria alguém desta forma. Porque ele estava fragilizado e então ele acreditava nela. Isto é mesmo uma atitude de alguém que não é um ser humano, mano, é um monstro. Porque, tipo, não é possível. Vocês já viram o que é aproveitar-se de uma pessoa fragilizada para desviar todo o seu dinheiro? Então, é basicamente isto que eu acho. A Maria Leal, se ela fez mesmo isto, ela merece ser condenada pelo que aconteceu. E eu espero muito, muito mesmo que ela seja condenada por isto. Porque, é sério, quem é que faz isto, pá? Isto mostra o tipo de pessoas que existem, mano. Como é que é possível uma pessoa aproveitar-se de alguém fragilizado para lhe roubar dinheiro para viver à grande? Eu, quando vi a Maria Leal pela primeira vez, quando ela ficou famosa, eu achei meio estranho ela ter ficado tão famosa de um momento para o outro. Ela basicamente foi àquele programa da TVI, um programa qualquer, Você na TV ou assim, sei lá, mano, um desses programas.
A parte do programa onde ela apareceu tornou-se viral na internet por causa da música horrível que ela cantava. E eu ponho-me aqui a pensar se, para ela ter feito aquelas músicas e para ela ter ido ao programa e tudo mais, eu ponho-me a pensar se também não foi com o dinheiro dele. Provavelmente sim, mano. Provavelmente ela lançou-se na música com o dinheiro dele, mano. É o mais provável, mano. Ela abriu lojas de roupa com o dinheiro dele. Ela vendeu os apartamentos que ele tinha. Mano, a sério, ela deixou completamente na miséria. E eu acho que alguém que faz isso não é um ser humano, como eu já disse várias vezes aqui. Eu sei que me estou a repetir um bocado, mas não escrevi o roteiro, não escrevi nada, então já estou só aqui a improvisar um bocado. Então desculpem lá se isto não fizer muito sentido, mas é o que se arranja, pessoal. Enfim, eu não sei o que mais é que eu posso dizer sobre isto, mano. A atitude que ela teve foi horrível, completamente horrível. Merece ser condenado pelo aquilo que fez, se foi o que ela fez, que eu acredito que sim. Fico impressionado com o nível de corrupção que existe nas pessoas. Tipo, fico mesmo. Há pessoas tão más, mano, tão más, como é que alguém tem coragem de fazer este tipo de coisas, entendem, pessoal? É isso que me deixa completamente pasmado. Enfim. E pronto, pessoal, foi isto o vídeo, acho eu. Deixem like no vídeo se gostaram, porque isso vai me ajudar muito. E comentem. Comentem aqui em baixo coisas que querem que eu fale sobre. Coisas que vocês querem que eu dê a minha opinião. Ou coisas que querem que eu reaja. Sei lá, mano. Várias coisas. Comentem aqui coisas para eu fazer, porque eu estou a precisar também. E é isso, pessoal. Eu sou o Blue e até ao próximo vídeo. Sendo assim, a cena sai sem pressões. Sinto o som sem pensar em citações. É a trajetória de outros craques de outras gerações. Conto histórias onde fracos têm orações. Sendo assim, a cena sai sem pressões. Sinto o som sem pensar em citações. Eu crio assumo, crio alunos com informações. Não há dumos, só cardumes sem recordações. Se a arte é altruísta, não convino.